Yoga para mim é uma oportunidade que eu tenho de me sentir uma, de sentir a terra e o céu, de naquele momento em que eu me integro e que eu me sinto inteira como um ser humano. A yoga para mim, depois que eu comecei a fazer yoga, eu encontrei a paz interior. E eu estou muito feliz com essa paz que eu encontrei. Yoga para mim é um mergulho, é conexão. Mergulho para dentro, conexão com o meu próprio ser. É integração de corpo, alma e mente.